Fala galerinha, aqui no canal Albert Origami. Vocês estão tudo bem? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e comentar neste vídeo. E também apertar nesse sininho daqui. Bora lá fazer? Esse foi o avião, ele voa muito rápido e muito veloz. E sendo isso, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e comentar nos vídeos. E aperta o sininho. Um beijo, um abraço, fui!